acontecer. E vai acontecer aqui, mano. Bora! Eu quero ver todo mundo dando sangue, a raça. Que tem que levar a levada louca. É levada louca, não é? Essa é bonita. Vamos lá, para o som. Para só aí, que a gente vai descer. Ei, para só pra dar aí, que tem que descer aqui de cima, por gentileza. Vamos lá. Pessoal, só lembrando que quem tiver mais animado aí, ó, a gente vai ver, a gente tá filmando, ó. Quem tiver mais animado aí vai ganhar uma abadá do próximo ano de 2018, graças a Deus. Então, vamos animar, vamos só lembrando que terça-feira tem 3 horas de banda, vai ser show de bola. Eu tô sempre esperando essa bem fácil, se quer dar pra ficar assim, tá ligado? Essa é a banda levada, vamos ouvir. Vai, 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 vai